Bom, gurizada, vamos lá então mostrar para vocês como é que tá o trem aqui por Forqueta, já na finaleira desta lareira. Vou passar aí para vocês algumas especificações para que vocês fiquem por dentro do trabalho do Marca do Sul. Então vamos lá, aqui ó, tem uma bancadinha na frente, vai dar aquele look, né? Aqui o pessoal então vai vir com um gesso, um granito, aliás, tô com gesso na cabeça, mas poderia ser com gesso também, tá bom? Então aqui vai vir uma pedra, esse piso vai subir 5 centímetros. Então aqui vai vir uma pedra de granito até aqui e outra pedra por fora até o meio para fazer aquele 3D. Depois vem outro dali para cá, outro sobe ali, outro vai ali, outro vai por dentro, toda a parte aqui, e outro pega aqui por fora para fazer aquele look especial. Aqui ó, para cima vai ser feito tudo então com pedra palito, tá bom, gurizada? Aqui ainda falta o reboco na lateral. E aqui, ó, então aqui vai aquele quadro todo fechado com... me deu um branco. E depois vai ser feito as prateleiras, tá bom, gurizada? Então, MDF. Então aqui vai aquele quadro de MDF com 3 paredes, né? Uma na lateral, uma no fundo. Então o pessoal só chega e acopla aqui, ó. Medida certinha. Aqui na esquerda também. Mesmo processo. Ó, esse aqui os guri ainda falta rebocar essa parede aqui. A minha por trás. Essa aqui já ainda falta rebocar, mas a minha por trás aqui já está toda rebocada. Vou mostrar para vocês aqui como é que eu fiz. Pensa numa trabalheira. Mas tá aí, ó. Prontinha. Fiz aqui um reboco grosso. Olha que chique. E olha o espaço que eu tinha aqui para trabalhar aqui dentro. Então ela tem... Essa lareira, ela vai ter 1 metro livre por dentro. Aqui de boca. 50 de profundidade, 60 de altura. A gente baixou 5 centímetros, mas o padrão é 65 de boca. 50 quilos de sal. E aqui, ó, o registro de calor. Vamos lá, então. Sacou? Então aqui, depois do reboco, depois do quadro aqui que vai ter as prateleiras, vai terminar por dentro aqui de madeira ou conforme o cliente quer, para que ele toque, abra e fecha aí o registro. Como é que funciona esse registro, João Faz Tudo? É um processo bem simples, tá bom, gurizada? Ele faz com que a lareira funcione por inteiro. Quando você mete fogo, você deixa o registro aberto. Quando você viu que o fogo já pegou, aí sim, você vai lá e fecha o registro. Aí faz com que 10% só do excedente de calor saia, 90% para esse ambiente aqui. E lembrando, gurizada, a lareira tem que meter fogo a fuzel, tá? Não é nada de foguinho, porque são brigas, são mais de uma, né? De titãs. Ó, o ar que você está produzindo aqui dentro, que é leve, vai brigar com o vento e o ar frio que está descendo pela chaminé. Então, é como se você tivesse um balão de ar quente, um cesto cheio de pessoas. Você vai ter que produzir calor para que esse balão suba. O processo da lareira é a mesma coisa. Quando você utiliza uma lareira grande nessa com pouco fogo, pode sim voltar a fumaça, porque esse ar quente, ele é muito leve, não tem pressão, porque você não está usando a potência máxima, e ele não vai ter condições de jogar o ar frio e o vento para cima. Então tem que ter muito cuidado. Todo cuidado é pouco. Lareira se trabalha com muito fogo, muito mesmo. Até porque, para aquecer todo esse ambiente aqui, ó, enorme, tem que ter fogo, gurizada. Muito mesmo, senão não faça uma lareira. Você está vendo? Quando a pessoa entrar aqui, que ela olhar, ela vai ter essa visão da lareira se destacando dessa parede. Aqui ainda vai o revestimento. Então mais 5 centímetros com a pedra vai afastar. Olha que bonito que ficou isso aí. Então a parede para trás, a lareira se destacando para frente. Porcelanato aqui e todo o revestimento aqui na frente com o granito. Top das galáxias, 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul para todo o Brasil. Forte abraço para você.